Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. E é claro que a senhora e o senhor sabem que esse é um programa de utilidade pública que vai ao ar de segunda a sexta-feira aqui pela nossa TVE. Nós temos um compromisso com a coletividade e estamos cumprindo, porque o Consumidor em Pauta nada mais é do que um programa que atende as questões e as dúvidas, tentando esclarecê-las dos nossos telespectadores, tá bem? Então vocês sabem que aqui vocês sempre vão encontrar um guardião que vai ajudá-los na luta pelos direitos que cada um de nós tem. Eu já vou dar um endereço aqui para vocês mandarem as perguntas, tá? Esse aqui é um programa de perguntas e respostas. Então vocês mandem para o nosso e-mail, que é esse que está aí na tela, ou então mandem para o nosso WhatsApp, que também está aí, e todas as perguntas que chegarem aqui serão respondidas. Não precisa necessariamente ser a pergunta do assunto do dia, pode ser de assunto de qualquer dia, daqueles de segunda a sexta que nós apresentamos aqui na televisão. Mas todas as perguntas que chegarem aqui serão respondidas. Umas demorarão um pouco mais e outras um pouco menos, mas elas todas serão respondidas com absoluta certeza. Tá bem? Se demorar muito, você telefona, escreve para cá e pergunta de novo, que nós não temos problema nenhum em responder. Se você quiser assistir esse programa ao vivo, é só você clicar no site da TVE, ali no TVE ao vivo. E daí você pode assistir o programa Consumidor em Pauta ao vivo no seu televisor, no seu tablet, no seu telefone, onde você estiver. Tá bem, então? Hoje nós vamos tratar de direito imobiliário. Direito imobiliário é algo extremamente importante porque muitas pessoas vivem ainda de aluguel. Ou estão pagando os seus condomínios, estão pagando os seus apartamentos, estão pagando as suas casas. Então, o direito imobiliário se torna extremamente importante na vida da gente, como qualquer um dos assuntos que nós tratamos aqui no programa. E eu vou conversar hoje com o doutor Taizir El-Hindi. Boa noite, doutor Taizir. Tudo bem? Boa noite, Machado. Tudo bem? Novamente aqui, a postos para responder as perguntas dos nossos amigos telespectadores. E de fato, como tu falou, né, Machado, o direito imobiliário faz parte da vida das pessoas, né, como um todo, independente de ser proprietário, inquilino, receber um imóvel de empréstimo, enfim. Sempre o direito imobiliário faz parte do nosso dia a dia e por isso é muito importante, de fato, como tu falaste. E existem, não, doutor Taizeiro, o senhor que é um homem que vive disso e nisso, existem os golpistas, né? Aqueles que fazem, que dizem que vão aprontar, que não aprontam. Aqui perto de casa mesmo, tem um edifício da Caixa Econômica, que é financiado pela Caixa Econômica, se não me engano, que tem 3 ou 4 blocos e está lá parado, faz uns 6 anos que está parado, mais ou menos. Essa é uma estratégia das construtoras, né, para fazer um aumento de vendas no início do projeto. O que que eles fazem? Eles fazem a estruturação básica do condomínio. A pessoa que está interessada em comprar olha, parece que está pronto, porque tu vê todo o prédio já levantado, com pintura, enfim. Só que, na verdade, ele não está nem 20% acabado, é só estrutural, falta toda a construção para ser feita. E aí acaba que não consegue vender no tempo certo, não tem valor para fazer o investimento na construção e o pessoal acaba levando 2, 3 anos de atraso para receber a obra e às vezes acaba nem recebendo, né? Tem um amigo meu que quando deu aquele um problema, uma construtora grande aí, eles resolveram terminar, eles se cotizaram, se juntaram e terminaram os apartamentos lá. Hoje o apartamento dele está pronto. Mas isso aí só acontece aqui no Brasil. Acho eu, pelo menos, que só acontece aqui. Vamos lá então, doutor Taizir. A primeira pergunta é do Luciano e ele mora aqui em Porto Alegre.
Ele diz o seguinte: desde 2015, sou fiador da sala onde meu irmão tem uma barbearia. Como as barbearias estão em moda hoje novamente, né? Tem o Barber Shop aquele, então as barbearias estão a mil funcionando pelo Brasil. Acontece que em 2019, sem eu saber, 2019, sem eu saber, meu irmão alugou mais uma sala para aumentar o espaço. Como ficou sem trabalhar boa parte de 2020, entregou essa sala nova, pois não estava vencendo, pagar os aluguéis, não estava conseguindo pagar os aluguéis. Agora a imobiliária está me cobrando as mensalidades desta sala extra que ele alugou e eu nem sabia. Pergunto, sou responsável por esse pagamento? E daí, doutor Taizer? Luciano, a responsabilidade do fiador é limitada ao contrato que ele assinou. Então, se teu irmão alugou uma sala, fez um aditivo contratual e tu não deu teu ciente nesse contrato, não assinou, tu não deu teu aval, uma nova fiança, tu não tem responsabilidade nenhuma em relação aos débitos que ficaram desta nova sala que ele alugou e deixou os débitos. Tua obrigação é limitada e restrita ao contrato que tu assinou, o contrato principal que está lá, a sala que provavelmente ele está instalado até hoje. Este sim, se ele deixar débitos, tu é obrigado. Agora, a imobiliária não pode cobrar de ti por ter feito para ele um aditivo contratual sem que tu concordasse. Ninguém pode ser obrigado a assumir uma maior responsabilidade sem sua concordância, né? Então, fica tranquilo que com certeza, mesmo que tu seja acionado judicialmente, tu não vai ser condenado a pagar os aluguéis referentes a essa nova sala que ele alugou e não pagou. Mais uma pergunta aqui do Gerson, aliás, que é o Gerson, que mora na cidade de Canoas. Nosso síndico enviou uma proposta de instalação de mini mercado dentro do próprio condomínio e criou uma emenda, uma enquete para saber quantos moradores teriam interesse nesse serviço. Diversos vizinhos, e eu também, estão receosos de que existam possíveis prejuízos e riscos não abordados na proposta, pois nos parece que ter só vantagens, tanto para os condomínio, para o condomínio, quanto para os condôminos. Poderiam nos explicar quais os custos e riscos envolvem a instalação de um mini mercado dentro do condomínio? Então, Machado, eu confesso que no início eu também tinha o mesmo receio que o nosso telespectador, né, que o senhor Gerson e os seus vizinhos, em relação a esses mini mercados, a essas lojas de conveniências, porque mais parece, não parece tanto um mini mercado, mas sim uma loja de conveniência, dessas de postos de gasolina. Mas depois de acompanhar a contratação, a instalação, a montagem, a execução, o projeto em uso pelos condôminos, eu não consigo visualizar algum defeito até então nesse serviço. Até essa semana nós tivemos um contato com o pessoal que trabalha com isso, o pessoal da B-Market, do Júlio Delfino, pessoal extremamente solícito, é uma empresa que faz essas instalações desses mini mercados, é muito bacana, não tem é custo zero para o condomínio, funciona 24 horas por dia, acesso por via remota, então não se preocupa com responsabilidade trabalhista, ela não existe porque não existem funcionários. O condomínio não tem responsabilidade nenhuma em relação a qualquer avaria que ocorra no mini mercado, nem roubo, se porventura um furto que acontecer, o condomínio não é condenado, não é cobrado. Ou seja, é uma instalação que é feita de um mini mercado dentro do condomínio que funciona 24 horas, que possui adega de vinho, cervejeira, congelados, bebidas. Os moradores que já comercializam coisas dentro do condomínio, essa empresa, a B-Market, pelo menos, aceita que eles ponham seus produtos à venda. Então, assim, é uma coisa inovadora, é muito nova. Eu sempre aconselho que seja feito por autorização por assembleia, porque de alguma forma muda a destinação da área comum ali, né? E o mais legal também, que eu acho bacana, é que se o condomínio não possui uma área específica para montar esse mercado, a empresa vai lá, instala um container e monta o mercado. E tudo a seu custo.
um contrato de comodato de 1 ano, e a responsabilidade do condomínio é limitada ao pagamento da energia elétrica que fornece para o funcionamento desse mini mercado. Só que, em contrapartida, o mini mercado recebe 5% do faturamento bruto, livre de qualquer imposto ou taxa, o que compensa. Pode não ser um valor muito alto de comissão, mas se tu for ver, Machado, a comodidade que gera, no meu condomínio não tem, e eu quero muito que seja instalado, porque tu já pensou, acabou o vinho, vai lá e pega um vinhozinho, chegou uma visita inesperada, corre ali, vai de pijama no mercadinho e pega dentro, não precisa te deslocar, tu vai ali naquele mercado, dentro do teu condomínio, a qualquer horário, e pega o teu produto, e não e com segurança, né? Eu achei muito legal, de fato. No começo eu também achei que tinha alguma pegadinha, mas não temos essa pegadinha. O contrato é muito bem feito e elaborado. Então, se o nosso telespectador, o Gerson, está em dúvida, converse com seus vizinhos, peça que a empresa faça uma apresentação e vocês com certeza não vão se arrepender de contratar e vão adorar o empreendimento, que é uma coisa nova, que eu tenho certeza que em questão de 2 ou 3 anos, todos os condomínios vão dispor disso. Doutor Tazir, eu tenho duas perguntas a lhe fazer a respeito desse problema do mini mercado dentro do condomínio. Mas antes eu vou fazer um intervalo. Mas ele é bem pequenininho, é bem curtinho. É só o tempo do senhor tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Estamos apresentando o programa Consumidor em Pauta e estamos falando hoje sobre direito imobiliário. Estou conversando aqui com o Dr. Taizer Elinde. Vou dar os endereços para que vocês mandem as perguntas aqui para o programa, que são esses que estão na tela. Vocês podem mandar para o nosso e-mail ou então para o nosso WhatsApp. Dr. Taizer, eu gostaria de prosseguir nessa questão dos condomínios. Do mini mercado, falando o seguinte: esse mini mercado é para atender somente aos moradores do prédio, do condomínio? Exatamente, não tem acesso a pessoal da área externa, outros moradores não conseguirão acessar, outros moradores, não, desculpe, pessoas que não são moradores não conseguirão acessar, é somente para condôminos que são cadastrados, previamente cadastrados, por um aplicativo. O acesso ao local, ao mini mercado, se dá através de liberação por esse aplicativo com QR Code. As compras são pagas mediante cadastro de cartão de crédito ou via a inserção de créditos por Pix, diretamente com a empresa, com o condômino e a B-Market, tu insere ali uns R$ 100, e menores de 18 anos não podem acessar porque tem a bebida alcoólica. Então, assim, é super organizado, não muda a destinação do condomínio, porque não impede totalmente o acesso de terceiros, é só uma infraestrutura para os condôminos. E o segundo é só um aviso, se os vinhos que esse supermercado, que esse mini mercado velho forem muito bons, só se cuide que o doutor Marcelo vai se mudar para lá. Bom, tem a pergunta agora, que é da dona Yara, que mora na cidade de Pouso Novo. Comprei uma casa, paguei o vendedor, apresentamos certidões, todos os documentos, e fizemos escritura do que foi devidamente instalada, assinada na frente do tabelião. O problema é que quando fui averbar a escritura no registro de imóveis, o documento foi impugnado, pois, segundo o pessoal do registro de imóveis, quem vendeu usou uma procuração que não dava poderes de venda. O que posso fazer agora? Como regularizar essa situação, doutor Tezer? Ah, Dona Yara, fica tranquila, tá? Isso é uma coisa bem comum de acontecer, não tão comum, mas é recorrente, digamos assim, de acontecer de alguma formalidade da procuração ter sido atendida. Às vezes, o procurador, os poderes que ele tem não estão bem especificados ou então são muito amplos e não especifica exatamente o bem que pode ser vendido. E essas coisas são resolvidas no cartório de tabelionato que tu fez a escritura de compra e venda. O vendedor vai ser chamado para que seja feita uma retificação da procuração que ele apresentou,
ou vai ser feita uma nova procuração e essa procuração vai ser averbada nessa escritura e vai para registro e vai ficar tudo certo. É um contratempo, mas é bem comum, tá? E fica tranquilo que o negócio não vai ser anulado só por causa disso. O senhor Otto mora na cidade de Gravataí e está perguntando o seguinte: estou tendo processo por dívidas de aluguéis de contrato de locação que foi fiador. O problema é que o inquilino, devedor principal dos aluguéis, é dono de vários imóveis, mas a imobiliária pediu a penhora diretamente do meu. Pode isso? Eles não deveriam tentar penhorar primeiro os imóveis do inquilino, que é responsável direto pela dívida? Deveriam, doutor Tazier? Então, assim, quando tu te dispõe a ser fiador, tu assume a obrigação como se fosse o devedor principal. Então, o credor, ele pode escolher se vai executar os teus bens primeiro, se ele vai entrar com ação somente contra o devedor principal, se vai entrar com ação contra o devedor principal e o fiador, se vai acessar, vai ir só contra os bens do fiador, tá? Para pressionar o devedor principal a pagar, principalmente no teu caso, que tem esse devedor principal tem bens. Então, assim, você responde de forma solidária. Não há uma. Primeiro se busca os bens do devedor principal para depois ir no do fiador. Não, é solidário, pode ir em qualquer um. Mas o processo civil em si, ele te dá a possibilidade de indicar os bens do devedor principal. Então, a imobiliária, o credor, no caso, ele pode sim ir direto contra o teu, mas tu pode ir lá no juiz e dizer: olha, tudo bem, só que o devedor principal tem bens, então tu não precisa atingir os meus. A execução tem que ser da forma menos gravosa para mim, porque eu não sou o devedor principal. E aí o juiz vai deferir e atacar com certeza os bens do devedor principal, mas tu precisa te manifestar nesse sentido. Doutor Tazir, me diga uma coisa. Eu só tenho esse apartamento aqui, que é onde eu moro. Esse bem pode ser penhorado ou não? Para a fiança que é dada em a residencial, aluguel residencial, sim. Porque no momento que tu te dispõe a ser fiador, tu dá o teu bem como garantia, tu abre mão da impenhorabilidade. Isso é uma discussão que nós temos, né, nos tribunais. Até pouco tempo, o bem dado em garantia para a locação comercial, ele não poderia ser penhorado, porque fugiria da destinação. Agora, se foi derrubado, voltou de novo, está com embargo de declaração. Enfim, é uma discussão muito grande, mas o fato é: o bem de família, ele perde essa característica se tu deres como garantia numa fiança. Hoje o que vale é isso. Então, não vale a pena correr esse risco, com certeza, né? A dona Núbia mora na cidade de Cachoeirinha. A maçaneta da porta da minha casa quebrou. Então aproveitei e comprei uma nova, super forte e segura. Mas, para minha surpresa, fui notificada pelo síndico, que me deu o prazo de uma semana para substituir a maçaneta por outra, que esteja dentro do padrão do condomínio. Tem alguma coisa que eu possa fazer para não ter que trocar e comprar e trocar a maçaneta de novo? Tem, doutor Teixeira? Eu entendo que não, dona Núbia, porque existem padrões dentro de um condomínio que precisam ser seguidos. Provavelmente a sua fechadura foge totalmente do padrão. De repente, os padrões são fechaduras pratas de um determinado modelo, e tu acabou comprando uma fechadura dourada de um outro modelo e destoou das demais para chamar atenção, porque normalmente quando as fechaduras são trocadas, isso acontece bastante, mas modelos similares não há uma notificação, mas no teu caso deve ter sido bem diferente. E aí, quando a gente se dispõe a morar num condomínio, a gente sabe que tem regras e não tem o que fazer. Daí, infelizmente, nossa telespectadora vai ter que trocar essa fechadura e colocar uma do padrão. Infelizmente, não, eu não vejo outra saída. O meu condomínio aqui tem 90 e poucos apartamentos. Deve ter 90 e poucos fechadores diferentes aqui. Mas o que eu vou fazer? É assim, a minha está quieta lá na minha porta lá. O Paulo mora na cidade de Tapes. Trabalho como caseiro de um sítio há mais de 10 anos.
No final de 2019, meu patrão morreu e desde então, raras vezes, aparece alguém da família, dele aqui em casa. Sempre seguiram pagando meus direitos e eu sempre mantive tudo em ordem. Estou com medo que eles vendam o sítio e eu não tenha para onde ir com a minha família. Minha dúvida é se eu posso pedir usucapião. Paulo, no momento que tu é empregado de alguma coisa, tu descaracteriza um dos requisitos do usucapião, que é a intenção, o ânimo de ser dono. Tu não está ali com a intenção de ser dono, tu está lá porque tu é o caseiro, tu é o empregado, tu recebe teus salários, teus pagamentos, e o fato de tu estar desse tempo todo, muitas vezes sozinho, sem receber visita dos proprietários da empresa, não significa que tu te torna dono pela usucapião. Tu é empregado e assim será até a tua despedida. O que tu pode fazer, se tu tem o receio, conversar com eles, daqui a pouco fazer um acordo, trocar tua rescisão por um lote de terra, eu não sei. Só que a usucapião, infelizmente, tu não tem direito, tá, senhor Paulo? Tu perdeu o requisito essencial que é o ânimo de ser dono. Tu tem o ânimo de ser dono, mas não deste, porque se tu sabe que tem um outro dono e tu é empregado desse dono. Então, está descaracterizado a chance de tu ganhar a área por usucapião. A pergunta vem de Sapucaia do Sul e é do senhor Fabiano. Em 2017, parte da fachada do prédio que moro se desprendeu e acabou caindo sobre um carro. Mês passado, o condomínio foi condenado a indenizar o dono do carro. Como o condomínio não tem dinheiro sobrando, fizeram chamada extra. Acontece que eu fui morar nesse condomínio só no ano passado. Sendo assim, preciso pagar essa dívida, essa despesa extra? Preciso, doutor Taizer. Essa é uma discussão que gera muita polêmica, que é muito recorrente, que ela é muito habitual, se repete nos condomínios de um modo geral. O novo proprietário reclamando de estar pagando despesas de momento que ele não era ainda, não tinha propriedade. Mas, enfim, quando tu comprou, tu assumiu também os encargos que já haviam. Então, se fosse um inquilino, ele não teria obrigação de pagar. Agora, tu como proprietário, via de regra, é tua obrigação também pagar as chamadas extras de situações que tu não participou também. Tá? Então a regra geral seria essa, que sim, tu, infelizmente vai ter que pagar essa despesa extra. Que coisa, hein? Tá bom. Vai ter que mexer no seu dinheirinho aí. Tem uma pergunta aqui do Talisson. Poxa, é quase o Tyson, aquele que mora aqui, joga no Inter, né? O Talisson mora na cidade de Canoas. Comprei um apartamento, mas quando fui assinar o contrato de financiamento com o dono, com o banco, aliás, fiz várias ressalvas quanto a cláusulas, pois não concordei com muitos pontos do contrato. Mas o gerente disse que nada poderia ser modificado. Acabei assinando para não perder o negócio. Mas fiquei em dúvida se a atitude do gerente foi correta. Vocês poderiam me esclarecer? Pode esclarecer, doutor Taizer? Claro. Contratos bancários, financiamento, eles são contratos de adesão, são puramente de adesão. O que são contratos de adesão? São contratos que vêm prontos, né? São contratos que têm 8 ou 10 páginas, que já são todas pré-determinadas, que prevêem uma série de situações, até hipotéticas, às vezes. Então, o que porque não teria como uma Caixa Econômica Federal fazer um contrato específico com cada cliente, em que pese isso ser o mais correto e interessante? Só que a gente sabe que seria uma demanda muito grande para ser suprida. Só que fica tranquilo que as cláusulas que forem abusivas, que estiverem nesse teu contrato de adesão, se gerar uma vantagem muito grande para outra parte, tu pode discutir isso judicialmente. Com certeza, a justiça vai dizer que tu tem razão e vai reverter essa cláusula que te prejudica, deixando ela mais equilibrada. Mas, infelizmente, contratos bancários são de adesão, não tem como discutir. Doutor Tarcísio de Linde, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor sobre direito imobiliário e avisei antes, hein?
Direito imobiliário é uma coisa extremamente importante na vida da gente, principalmente nessa época. Doutor Tarcísio, muito obrigado. Volto sempre. As Eu que portas estão agradeço. sempre abertas. Muito obrigado. Doutor Taizir Elindi falou sobre direito imobiliário. Eu amanhã estarei aqui de volta mais uma vez para tratar de consumidor em pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.